Senhores, 1000 anos se passaram, mas o sonho continua. Seja usando as artimanhas dos fãs, seja no método tradicional, tradicionalíssimo. Por VGA, em estéreo. Oh yeah. Mas aguarde, aguarde o disco ser checado. Pronto, acabou. É rápido. Ainda que se precisasse, ele poderia ir online. Não acredita? Olha a arroba aí. Tudo bem que save na nuvem não tinha, não. Você não esqueceu dos blocos de memória, né? Você não vai começar o jogo sem poder salvar. De jeito nenhum. Dá um reset no sonho. É rápido, no joystick mesmo. Aguarde o piano. Aguarde o piano. Isso. Vamos agora para aquele tenso momento que você conhece. A gerência dos saves. Olha o LED do HD ali. Olha, que comece o backup. Agora sim. Tranquilidade. Porque 1000 anos depois, a última coisa que você quer se preocupar chama-se memória. Algo que algumas pessoas chamariam de legado. Você é Haziel, um vampiro de almas. É sua comidinha favorita. Mais do que isso, sua existência depende da energia das almas dos outros. Você está num lugar chamado Nosgoth. De acordo com o manual, uma época em que a humanidade teria sido domesticada. Teria sido por esse cara? Não sabemos ainda, só sabemos que... Por minha transgressão, eu ganhei um novo tipo de reward. Admitir é o primeiro passo, Haziel. O segundo é se entender com os controles. Dois vampiros ali, você está com a tocha. O fogo não só ilumina. Mas primeiro você precisa, digamos assim, amolecer o vampiro. E ele é ágil, veja. Agora, esmaga. Tá mole, toca fogo. Elegantemente sugue a alma do vampiro à distância. Isso. O fogo da sua tocha ficou no primeiro vampiro, mas você pode atacar esse segundo vampiro com a tocha apagada. Mas você viu aquela fogueirinha ali no fundo, não viu? Isso. Agora sim. Agora tem como você terminar o vampiro. Tá tonto, Shoryuken. Isso, de três. Porque em Soul River, senhores, bater somente não adianta. O negócio é fatality. Só assim você se alimenta. Então você descobre que está num ambiente da Crystal Dynamics. O 3D a 60 quadros do seu Dreamcast será colocado a toda prova. Venha comigo, venha com o Raziel. Suba as escadas, as escadarias gigantes. Pressione os dois gatilhos do seu Dreamcast e analise. Leve em conta a fragilidade humana. Frailty. This weakness, it seemed, was passed on to his offspring. Their fragile skins barely contained the underlying decay. Haziel pode improvisar. Sem a tocha nas mãos, procure uma outra fonte de luz para empalar seu inimigo. Agora não demore com a alma. Aguarde ela entrar em sua boca, às vezes ela dá voltas e perdeu. É só não fazer o mesmo com esse vampiro, porque você precisa de almas para ficar vivo no plano físico. Uma porta. Uma suntuosa e sombria escadaria. E um portal. Haziel descobre que pode viajar rapidamente entre certos locais de Nosgoth através dos portais. Haziel deve ativar o portal associado à localização que ele quer viajar, diz o manual. Água, tão boa para nós humanos, mas para Haziel, o simples toque na água é motivo de sofrimento. Ela queima sua carne como ácido. E ao tocar na água, Haziel é transportado para o plano espectral. Esses inimigos não estão no plano físico. Uma chama azul flamejante. Mas Haziel quer explorar o plano espectral. Tudo está meio esverdeado assim, mas você consegue dar seus pulos. Isso, estamos do outro lado.
Há algo ali embaixo. Mas há também uma porta bem aqui. E então você descobre que... Nem pense. No plano espectral você não abre portas, meu amigo. Raziel não pode manipular coisas no Reino dos Mortos. É simples. Talvez não tão simples. O plano espectral é uma versão sombria do plano material. Quando Raziel passa de um plano para o outro, o mundo em volta dele dá uma mudada. Mas assim, de leve, sutil. Além do fato que é tudo esverdeado assim, e no ponto azul você troca de volta para o plano material. Raziel está agora no plano material. Uma textura que indica... que você poderia escalar? Nada. Pressione o botão A para pular numa parede escalável. Isso na seção habilidades aprendidas. Metroid, senhores. Metroid. Uma grade bem fechada. Raziel à vista do outro lado. Uma espécie de piscina ali com um vampiro lá embaixo. Vamos observar. Vamos olhar tudo. Não posso escalar paredes. Também não vejo áreas escaláveis aqui. O que significa que mesmo sem a habilidade de escalar paredes, talvez eu tenha chance. Mas como? Entre os planos, o mundo se retorce, se reforma. Agora sim o Prince of Persia vai rolar. Fumaça azul. Isso quer dizer que posso trocar para o plano material estando aqui em cima. Oh yeah. Só que estamos sem life, digo sem almas. Você só pode trocar para o plano material quando está cheio de almas. Vejo uma lá embaixo. Acho que está do outro lado, mas dá para sugar daqui. Aproveito para dar uma espiada. Uma grade aqui em cima também. Enfim, lá está a alma. Também se você ficar parado aqui no plano espectral, seu life iria recarregar lentamente. Assim como ele desce lentamente estando vivo aqui no plano material. Sim, amigo. Estas são as regras de Legacy of Kain, Soul River. Uma entrada na parede ali. A grade que vimos no plano espectral, a grade daqui de cima. Nada aqui, aparentemente. Se pressionar o gatilho direito, você se agacha e não cai em locais altos. Esse buraco na parede é do tamanho exato, sim. Não se deixe enganar pela escuridão contínua de Soul River. Porque isso aqui é um bloco. Só que esse bloco não está na altura do buraco na parede. Segure o gatilho da esquerda que Raziel se agacha, pressione o X para Raziel girar. Opa, nesse momento rola um tutorialzinho, beleza. Já vi que vai ser tranquilo. O jogo vai te ajudando passo a passo, vai te dando as mãos, certo? Ok, agora vai pro outro lado, Raziel, só aquela empurradinha final. Ops. Sinta os controles. X. Pra frente. Mas antes, não é melhor você dar uma espiada no ambiente, ver o que pode mudar? O que será que essa caixa vai fazer, não? Ok. Por esse ângulo agora. A grade ali em cima, a grade ali embaixo. Bom, deve abrir uma das grades. Certamente. Isso. Ok. Tudo nos conformes. Vamos conhecer a nova sala. Parece que tem umas plataformas nas paredes. O piscinão lá embaixo. Aquele inimigo que havíamos visto. Vamos descer com cuidado. Plataformas em volta do piscinão. Note a música de Soul River recebendo sutis novos instrumentos para aumentar a tensão. Ok, ele está tonto. O agarro, mas onde fazer o fatality? Não tem fogo, não tem tocha, não tem luz, mas achei ali um espeto. Sim, se você acertar... não. Quem sabe se eu jogá-lo na parede repetidas vezes. Uma. Duas. Ah, três é demais. Quem sabe se gentilmente eu espetá-lo aqui... Não, ele sempre joga. Daqui a pouco ele perde a tontura, mas basta dar uns novos sopapos que recarrega a tontura dele. Uma coisa é certa, se houvesse uma espada na parede e eu jogasse nessa espada, ele morreria empalado lá. Raziel lembra de já ter feito isso antes. Cuidado, acabou a tontura.
E Raziel não desiste de acertar ali. Nada. Peraí, será que... Ah, tá. Com a arma pontuda dessas nas mãos, Raziel sabe muito bem o que fazer. Amoleceu, se aproxima. Aperta o Y. Perceba que Raziel não colocou fogo no inimigo. Se não sugar a alma dele em tempo... Oh, yeah. Vai, Raziel, não deixa de sugar a alma agora por dois motivos. Seu life já tá ficando baixo, e senão você não termina nunca essa batalha. Isso, agora sim. Senhores, este é o combate de Soul Reaver. Um suntuoso esmagamento de botões que combina timing, posicionamento e voracidade. Área limpa. Raziel agora tem de olhar, observar. Qual o caminho? Mais do que isso, qual o caminho em meio a essa escuridão permanente dos cenários? Opa, temos outro buraco aqui do outro lado também. Um bloco aqui cairia bem, não? Mas não vejo bloco algum. Será que eu conseguiria retornar à sala anterior? Mas a grade que se abriu foi lá de cima. Será que Raziel consegue voltar lá em cima? Não encontro nada para subir, mas vejo plataformas inalcançáveis. E o buraco do bloco. Mas cadê esse bloco? E lá em cima vemos mais e mais plataformas, mas muito altas, inalcançáveis. Viemos da plataforma lá de cima, lembra? A grade lá de cima que se abriu, mais ou menos ali atrás daquela plataforma. A grade daqui de baixo não se abriu. E agora? Tem de ter um bloco em algum lugar aqui. Pense, Raziel. Ou melhor, explore. Será que aqui é um bloco escondido, não? Será que essas marcas no chão querem me dizer alguma coisa? Raziel, pense. Pense como um jogador de videogame. O que você faria agora se isso não fosse real, se fosse apenas um videogame? Isso, Raziel, sai, carrega o save. Pronto. Você, jogador, volta com a mente refrescada. Você vai rever seus passos. Lentamente. Plano dos mortos, sobe, plano dos vivos, volta lá, pega o bloco, opa, o bloco já está lá, porque eu tinha feito um save, ele salva o estado de todos os itens que você manipulou. Bom, isso pode ser bom, desde que o jogo não coloque você numa situação impassável, não é? Bom, agora Raziel vai com calma, nada de sair descendo logo, já vimos que tem uma plataforma ali em cima, é isso mesmo, freia Raziel, respire. Olhe direito a plataforma, admire a plataforma. Ela está lhe esperando, Raziel. Não vai logo descendo. Dá uma olhada geral. Com certeza dela a gente consegue atingir aquelas plataformas laterais ali. Então vamos lá, é só subir com calma. Não, corrige o curso, isso. A sorte é que os controles realmente são perfeitos. Vamos lá, se agacha. O salto é mais alto quando você se agacha. Pronto. Se agacha, anda por aí agachado para não cair. Vamos confirmar isso. Com certeza dá para alcançar ali. São duas plataformas, uma de cada lado. Salame Mingue, vamos para a esquerda. Escute o fogo da tocha no som estéreo do seu sistema de áudio Dolby Retro. E salte. Abra as asinhas, dá aquela voada. Não vai cair, hein? Quase, mas foi. Subiu a outra. Só isso? Só isso nada. Você já sabe. Tem de ir para outra agora, né? Pô, mas como? Se eu não consigo voltar? É muito alta a plataforma que vim. E a grade lá de baixo continua fechada, claro. Rapaz, cadê o bloco desse negócio? Vamos dar uma espiada no plano dos mortos. Ver quais as diferenças. Se é que tem alguma. Nada. Será que alguns destes blocões aqui de baixo poderiam ser blocos removíveis? No plano espectral, alguma dica? Nada. Visão panorâmica aqui de cima? Nada. Deixa eu voltar, deixa eu sair daqui. Sinto-me preso no enigma. Você sabe a sensação. Pare, prepare um café e volte depois. Nada de bloco aqui. Nada aqui. Nada aqui. Uma corzinha diferente. É isso mesmo? Oh. Segura firme, Raziel. É verdade. Comemore na sua mente, pensando...
Bom, agora é só levar pra lá. Por aqui. Barreira. Por algum motivo, essa barreira não deixa o bloco ser girado. Vamos olhar então de novo. Um caminho alternativo. Que parece ser o piscinão. Não tem jeito. Vai, Raziel, joga na água. Arrasta até aquelas escadarias ali. Isso. Isso. Como diria um tio meu, como é relaxante ver os outros trabalharem. Abriu. Agora dá pra voltar. Mas pra quê? Ah, tá. Lá em cima, eu pulo pra outra plataforma que subiu. Isso. Vamos lá. Sobe. Direitinho agora. Salta. E voa. Ok. Vamos olhar. A próxima plataforma está ali com um ponto de troca de plano. Vamos pra lá. Opa. Segura. Isso. Voa tranquilo. Ok. Já vejo a nova grade. Vamos voltar aqui pra você ver o draw distance baixíssimo dos anos 2000. Isso. E de volta ao plano material. Senhores, finalmente estamos do outro lado. De várias maneiras agora. Bom, temos dois buracos na parede, dois buracos pedindo blocos. Temos dois blocos, só que estão empilhados. Como desempilhá-los? Vamos dar uma espiada no plano espectral. Sem diferenças, veja que nossa tocha fica parada, o tempo para neste plano. Mas neste não. Ao lado do buraco dá pra subir naquele bloco ali. Vamos empurrar pra lá, a torre de blocos. Será que dali vai? Foi! Agora empurra, se fizer clique, fez. Nada aconteceu porque, claro, faltou outro. Tranquilo, é só escutar o clique pra certamente a grade abrir. Não teve clique. A grade não abriu. Pô, falta o que aqui? Soul River não tem itens. Não tem tela de itens. Você tem de resolver no cenário. E só no cenário. Bom, tem um lance dos dois planos. Vamos de novo olhar. Tudo igual. Talvez uma parede escalável ali em cima, mas não tenho habilidade. É, Raziel. Ctrl Z. Outback Space. Tá vendo aquele símbolo ali no bloco? Pois é. É Tetris. É Tetris. Demorou. Mas a sensação, você sabe qual é. É boa. É ótima. É excelente. Você sai confiante. Vai, Raziel, pro escuro. Agora a coisa vai andar. Oh, não. Outra porta, eu não acredito. Ufa, essa abre. Pois é, senhores. Uma porta que se abre sem muito drama em Soul River. É motivo de muita comemoração. Mas a festa logo acaba porque Raziel avista lá em cima, próximo daquele lago que estivemos agora há pouco, uma passagem. Vamos ver se um bloco foi suficiente. Não. Mas tá muito perto. Será que essa torre aqui é uma torre de blocos? Vamos ver se dá pra empurrar. Não. Então, senhores, Soul River vai ensinando a você que a escuridão esconde blocos, especialmente se você estiver sem a tocha, né? Empilha. Isso. Vai, Raziel. Explora. Empala. Marque que tem de voltar aqui, mas não agora. Abra a porta, puxe a alavanca e veja nada acontecer. Pegue o elevador de Keystone Capers. E indo pra baixo, você sabe, geralmente complica. Uns inimigos novos surgem. Mais um local daqueles grandiosos e escuros, mas tem uma alavanca nesse. E aí Raziel fica super feliz que já aconteceu alguma coisa ao puxar a alavanca. Parece um motor girando. Vamos voltar. Porque amigo jogador Soul River é pra aquele que gosta de explorar. Olha aí a alavanca funcionando. O negócio era o motor dessa plataforma aqui. Alguns blocos ficaram acessíveis quando a plataforma desceu, mas decido retornar lá. O motor parou, a alavanca não faz mais nada. Tem uns símbolos aqui no chão. E toma-lhe escuridão. Achei um caminho em meio à escuridão. Vocês estão vendo? Que me leva a uma porta fechada. Com um símbolo também ali na frente. Plano espectral ativar. Raziel retorna àquela plataforma que desceu e descobre que dava para subir e encontrou alguns blocos que lançam pilares ao chão. Pilares de blocos, na verdade. Eles caem desarmados como quatro blocos que dão certinho e o negócio desce mais. Salve! E venha comigo para aquele túnel. Vamos ver se a porta abriu. Em Soul River nada é certo. Você nunca sabe. Pega a arma e dessa vez abriu. Coisa boa. Opa. Are the last to die. Senhores, estamos diante do primeiro chefão de Soul River.
Melkia. Raziel estuda seus movimentos. Uou. Ao ataque. Só fez cosquinha. E cuidado que ele morde. Cheguei com muito pouco life. Esquiva. Raziel decide olhar o espaço. A porta fechada. Parece que é uma alavanca aqui. No centro, ali no escuro, há uma espécie de arena. E é possível entrar, sim. Melkia ficou de fora. Estamos protegidos. Você precisa de almas. Lembre-se que seu life está sempre abaixando no plano material. Será que dá para atingi-lo pelo outro lado? Parece que não. E o chefão está piscando meio verde. Opa, ele passou por dentro da grade. Cuidado, Raziel. Esquiva. Agora. Será que está atingindo? Ele grita. E os vetores e as texturas se esticam. Oh yeah. É assustador. Ele vira. Ele morde. Sai. Pois é, senhores. Soul Reaver é um daqueles. É um daqueles, você sabe muito bem. É um daqueles. É um daqueles que não mostra o life do chefe. E aí você não sabe se tá progredindo. Mas tô de olho nessa alavanca. Meu life no plano material está se esvaindo. Vou pra cima dele. Descubra que você é imortal, Raziel. Não fique de frente, Raziel. Ele te mordeu, seu life acabou, você volta para o plano espectral. Calma. Calma nada, ele veio também. E uma mordida dele já tira seu life praticamente inteiro do plano espectral. Raziel, que é imortal, vai morrer uma segunda vez, meu filho? Suga logo aquela alma ali, rápido. Lá vem Melkia. Lá vem Melkia. E ele chegou primeiro. As my agent, you are beyond death, Raziel. Your enemies cannot destroy you. Seus inimigos não podem destruí-lo. Tô vendo, sábio. Tô vendo. O que importa é que gamisticamente você morre e aí você deve retornar pra lá através dos portais e então estamos com ele de novo, Melkia. Vamos à estratégia da arena no meio. Que continua fazendo só cosquinha nele. Quem sabe na cauda. Que nada. Olha que risada gostosa. Mas não brinque, Raziel. Lembre-se que o cachorro morde. E é praticamente uma só. Zerou seu life no plano material. Você salta e então o tempo congela. Olha sua arma parada ali no plano material enquanto você volta para o plano espectral. O problema é que Melkia vem com você. Só ele. Você vai com tudo pra cima dele e toma tudo. Sai daí, Raziel. Não adianta. Escute Soul Reaver lhe dizendo, não é por aí. Talvez seja isso? Por aqui? Vamos pegar essa alma e já vejo ali uma alavanca. Vai, Raziel, puxa aí pra ver o que acontece. Acerta aí a posição. Ah, não, você tá no plano espectral. Não puxa, não vai funcionar. E lembre-se, para voltar para o plano material, você precisa estar com o life cheio. Life do plano espectral cheio. Agora sim. Mas cuidado com o Melkia. Oh, não. Um golpe dele tira quase todo o seu life. É o jogo lhe dizendo, nem tente atacá-lo diretamente. Pego as armas novamente, ponto de troca, plano material. Com life cheio. Você sabe para onde tem de ir agora, para aquela alavanca. Cuidado. Raziel descobre que tem de estar sempre bem distante de Melkia, rápido. Isso. Alavanca, agora. O que é que ela faz? Abre a grade. Abre e fecha. Lá vem Melkia. Não venha não, não venha não. E ele passa pela grade. Claro, ele usa aquele poder que usou na outra grade lá. Ele passa pelo plano espectral. Parece que ele troca rapidamente pro plano espectral e passa pelas coisas aqui no plano material. Pô, e tem outra cela aqui. Será que tem alavanca também? Tem. Vamos ver. Puxa a alavanca. Solta. A grade fecha. Mas se você segurar o botão, a grade fica aberta. Cadê Melkia? Será que no tempo certo... Ele chegou. Segura. Agora. Isso. Acabou. Caros amigos do Cosmic Effect, vocês acham mesmo que acabou? O chefão agora grita de dor. Agora pegou, ficou vermelho, a grade quebrou-se. Sai daí, Raziel. Ele tá vivo ainda. O salto não alcança, tem de estar agachado para alcançar, você erra, sai daí. Não quero arriscar ir pela porta. Erro mais uma vez o salto. Agora, ufa, vamos para outra cela, acho que já entendi. Estamos com pouquíssimo life, mas quem sabe é só mais uma. Aqui estamos na alavanca, mas o correto, Raziel, é voltar ao plano espectral, recarregar as baterias e voltar cheio, isso. Plano material, vamos lá. Cela. Alavanca. Venha, Melkia. Venha para os espetos. Isso. Será que morre? Ainda não. Sai daí. Não tem uma terceira cela, mas aquela alavanca agora se mexe sozinha. É praticamente o jogo chamando. Venha, Raziel. Puxa a alavanca. Ô, Melkaia. Desembucha, meu filho. Tell me, Melkaia. Where can I find Kane?
The Master is beyond your reach, Raziel. É, você não quer falar, meu Kaia? Então desce a alavanca, meu filho. Ô, meu Kaia, você não sabe o que eu passei pra chegar até aqui. Aí você vem com essa conversa, que não pode falar nada, que não pode contar nada. Pois fique sabendo que eu tô adorando seu poder novo. Isso! Agora sim! Return to the sanctuary of the clans, Raziel. Melkaya's soul has endowed you with the means to gain entry. Ah, eu percebi. Tá massa agora. Beware, however. This hollow derelict is abandoned, but not uninhabited. É, mas antes de procurar o santuário dos clãs, você, jogador, sabe o que fazer em um jogo como este. Sim, todos aqueles lugares que você não conseguia. Agora você vai. Abra o olho, Raziel. Pois parece que sua missão só está começando. Saltos inusitados, mas perfeitamente possíveis. Isso. Na verdade, ele estava lá para você. Mas em que plano? Ah, e lembra do passado distante desse vídeo que eu estava tentando jogar o cara aí. Era isso aí. Mas é que tem que ser só na parede. Não pode estar no chão, não, como estava aquela arma lá. A arma é para você pegar, assim como esse item aí que agora está acessível. Vá juntando. Vá pegando. Mas não vá saltando aqui, não. Olhe. Olhe direito. Você conhece este abismo. A água é ácido. Procure o caminho da Fortaleza dos Homens. The Human Citadel. Its towering walls and deep moats engineered to keep Nosgoth's vampire plague at bay. Aquele que você procura, Raziel, está lá. Lá do outro lado. Sério, tá distante, mas vai que dá. Isso, a fortaleza super protegida, hein? Tô ligado. Though the city was well fortified against vampires, its human architects hadn't considered a breach by a creature such as myself. Estreia do poderzinho novo. Opa, um humano, finalmente. Não corra, peraí. Será que tem um diálogo aqui? Será que rola um RPGzinho de leve? Calma, vou deixar a arma no chão. Vamos ver se agora ele fala. É, tá com medo de mim, é compreensível. Afinal, costumo sugar as almas da turma toda, né? A senhorita também tem medo do sugador de alma, né? Agora esse aqui mete fogo. Ah, cara, aí eu sugo. Assim você me força. E é tipo um vício, eu não consigo explicar. Também quero, também quero. É, os humanos têm almas realmente, já suguei ali. Agora você sabe mesmo que está em meio aos humanos quando vem um esgoto. Tem um botão ali. Opa, baixou a água. De esgoto para túnel escuro. A escuridão total de Soul River nunca faria você imaginar que veria uma luz no fim deste túnel. Sim. Mas Raziel sente falta dos humanos. Será que restou-lhe humanidade ainda? Coisa simples que os humanos costumam fazer, como dar uma corridinha. Raziel tenta se enturmar. No final da corrida ele sugou a alma toda do pobre rapaz. Não tem mais jeito pra Raziel, não. O Santuário dos Clãs. Mas... The doors of the sanctuary were immovable. Either barred from the inside or rusted shut. I would need to find another means of entry. Agora aumente o volume, amigo jogador, e deixe o som de Nosgoth, a atmosfera de Nosgoth, tomar conta do seu Dreamcast. Agora você pode, Raziel. Vai lá. Mas e agora? Parece a Pérsia. E poderia ser. Sands of Time. Mas aqui a areia não faz você voltar no tempo, não. Mas se os outros forem vampiros, água... Pode ser ácido, lembra?
Oh, yeah, melhor do que eu esperava. Raziel percebe que seu Dreamcast quer falar com ele. Algo está por vir. Algo está por carregar. Raziel. Legado de... Cain. The Abyss has been unkind. I am your creation, Cain. Now, as before. What I have made, I can also destroy, child. Finalmente, senhores. Não ele. Ela. The Soul Reaver. Cain's ancient blade. Older than any of us and 1,000 times more deadly. It meant you were dead. Pra onde ele foi? Ali. Escute o estéreo. Esquerda. Cuidado, life do Dreamcast. Perdemos esse ataque. Provavelmente mais um eu morro. Ou eu ou ele agora. Mas quem disse que ele morreu? Trocou de novo. Efeito sonoro mono, então tá na minha frente. Agora. Mas a Soul River não é qualquer uma. The blade is vanquished. So it unfolds. And we are a step closer to our destinies. Essa vai ser terrível agora, mas não resisti. Vai que é sua, Raziel. From this moment and ever afterwards. You and this blade are inextricably bound. Senhores, a Soul River é um sabre. Porque espada de respeito é isso aí. E você vai precisar dela. Nosgoth ganha contornos mais aterradores. Os enigmas de cenário começam a escalar ainda mais. A escuridão começa a ficar mais assustadora mesmo. Mas não tenha medo, você está com a Soul River. Oh, yeah. Desceu, abra a porta, passe pela porta, troque de plano. Observe. 2, 3, 4 blocos. Paredes pintadas. Faça a limpeza. Aproveite a Soul River. Olha, enquanto pode. Porque a Soul River só funciona se você estiver com o life totalmente cheio. Então você sabe. Volte em cima da hora. Talvez pelo outro lado você consiga matar. Sim. Mais tranquilamente. Pronto. Vamos aos blocos. Esse buraco está em cima, é só girar. Não clicou. Ai, ai, ai. Como é que tira dali agora? Entendi. Coloca um bloco ali embaixo e puxa. Ih, não sai. Saquei, saquei. Empurra outro ali pra frente. Pronto. Agora ele vem. Ih, rapaz. Me empurra pro lado. A gente bota o último bloco da sala do lado e empurra. Aí, estaca zero finalmente. Mas já entendi, é só casar os blocos com os desenhos. É rápido. Gira aqui, gira pra cá, empurra. Isso, clicou. Clicou. Esse tá complicado. Assim os bichos dão respawn, viu? Vamos girando aqui. Ouviu? Pra cá. Você sabe pra que lado o desenho tá, né? O desenho tá pra baixo. E aí na hora de subir ele vai girar. E clique. Vamos terminar de pichar as paredes com os blocos. Muita emoção agora no último. Você está vendo que o desenho vai bater, vai bater. Bateu. E sim, amigo jogador, é aquele tipo de enigma em que o benefício fica lá na outra sala. Você tem que passar por uma escuridão danada.
Pronto, aí você chega, aperta, desce o negócio lá na outra sala, você vai lá, pensa o quê? Pensa que diacho mais você tem de fazer aqui, aí você sobe no negócio e era só isso, ufa. Tem uma fumacinha lá de baixo, você salva logo. Essa fumacinha na verdade é ar, você salta, olha aí, olha aí. Cutscene. Mas bem rápida, quando você se vê, olha onde você está. Você não sabe direito, só sabe que está no alto, e no alto tem sino. Você bate, bate no sino, mas não abriu nada não. Agora tem esse jacaré aí na parede. Outro sino. E aí sim, um vitral com dois sinos. Você já ligou os pontos, não? Relaxa, eu também não. Soul River é Tetris com uma pitada de Pipe Dream. Chris Paul. Mega Drive. Abriu o jacaré. Fechou o jacaré, escutou? Nem vai lá. Faz o negócio de novo e troca de plano correndo. Você lembra que se trocar de plano, o tempo para, né? Isso, a alavanca até vai girar, ó. Mas a porta não vai fechar, não. Passagem secreta, você sabe o que é que tem aqui. Warp Zone? Que nada, aqui você tem de merecer. Ih, rapaz, acho que botei um errado ali, mas depois a gente corrige. Tô preocupado com aquele erro. Ih, rapaz, não tá puxando de volta. Pô, não tem espaço nenhum. Será que se a gente botar um do lado, vai acontecer alguma coisa? Não. A Soul River não tá fazendo nada por mim agora. Rapaz, você tem que sair daí. Você não nasceu ali? Ou será que nasceu? Você nunca vai saber, né? Você não é arquiteto daqui, você não é amigo do arquiteto daqui, você não é amigo nem do estagiário do arquiteto daqui. Ei, você salvou aonde ali? Salvou por cima? Se salvou por cima... É que eu tô usando dois saves diferentes, né? Não sou doido. Ué, o CD não tá dentro? Project Dream? Seja como for, não olhe pro laser, como eu já fiz. É maravilhoso. Uma viagem. Eu não tô louco, tá?